uma vida com esperança, porque para mim tenho por certo que as aflições desse tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada, porque a ardente expectação da criatura, juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito, porque os que dantes conheceu também, os predestinou para serem conforme a imagem do seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos.
também na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a Lei 9. Bom, hora do almoço agora, gente, uma pausa, né, pro almoço. Arrozinho, fiz fresquinho, nem mostrei pra vocês. Na verdade, eu só mostrei mais o frango, né? Aí fiz um franguinho picadinho, ó, com batata, tomatinho cereja. Gente, isso aqui é lá do vaso da minha sogra. Ela tem um pezinho de tomate e um vaso. E ninguém gosta, só eu. Aí eu amo, que aí eu colho tudo pra mim, né? Aí coloquei alguns aqui com azeite, salzinho, e é isso. Só não fiz o feijão ainda, que ele tá congelado. Aí vou deixar pra fazer pra janta, enquanto ele descongela, e é isso. Agora eu vou almoçar. Ainda tem franguinho na... Frango não. Coloquei as batatas doces agora pra cozinhar. Eu mostrei pra vocês que eu vou fazer um escondidinho de batata doce pra marmita do meu marido. E enquanto isso eu tô estudando um pouquinho, almoçar, e é isso. Vamos que vamos. Bom, gente, terminei aqui. Consegui fazer 3 marmitinhas, né? Aí deu 2 de escondidinho e uma eu coloquei arroz, o franguinho que eu fiz pro almoço e pra janta. E coloquei arroz, franguinho e um pouquinho, o restinho de purê que sobrou de batata doce. E aí ficaram assim, vocês viram? Eu coloco uma camada de purê de batata doce, uma de frango, requeijão, franguinho. Aí quando ele aquecer no micro-ondas, vai ficar uma delícia. Num potinho de vidro seria bem melhor, né? Porque ele leva no forno também, ficaria melhor. Ou na air fryer, ia ficar ótimo. Mas, no momento eu só tenho esses potinhos aqui. E aí essas marmitas dá até quinta-feira, né? Meu marido hoje ele almoçou fora. Aí vai comer terça, quarta e quinta e até a de sexta. Durante a semana eu vou ver o que eu faço. E, gente, essas marmitinhas eu conservo elas na geladeira, não levo ao freezer. Porque eu acho que no freezer perde o sabor, sabe, da comida. E na geladeira elas não estragam, gente. Elas conservam super bem. A geladeira na temperatura certa, fechadinha, conserva super bem, olha. E fica top, fica uma delícia, fica muito bom. Esse escondidinho aqui, feito com carne moída, fica melhor ainda. É porque eu tô sem carne moída, aí eu fiz de frango. Mas na próxima eu vou fazer com carne moída também. Nossa, fica top. Aí esse pote aqui, eu vou até mostrar pra vocês, ó. Ele vai a lava-louças, freezer, tá vendo? Ele é muito bom, esses potinhos aqui. Bom dia, boa tarde e boa noite, moças, né, que me acompanham por aí, que estão me assistindo. Já estou finalizando esse vídeo por aqui. Eu nem falei oi, mas já tô me despedindo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi um vídeo da minha rotina de segunda-feira, de mais uma semana que tá se iniciando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de ter me acompanhado o meu dia por aqui, tá bom? Então é isso, vou finalizar o vídeo por aqui. Deixe seu like se você gostou, comenta, compartilha, tá? Falem aqui se vocês gostaram, o que vocês acharam, me deem ideias. Se vocês têm alguma sugestão de vídeo, querem que eu grave também, que eu mostre, falem aqui, tá bom? Eu vou gostar muito de saber e conhecer um pouquinho de vocês também.
Um grande beijo, fiquem com Deus, que vocês tenham uma semana abençoadíssima por Deus, tá bom? Um grande beijo, até o próximo vídeo.